E aí pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí. para te dar alguns recados aí, tá? É, te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer. Tá? A gente está chegando aí já nos. É, o objetivo é alcançar 10 mil inscritos nesse canal. Então se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais, mais alguns recados para te passar. É, assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então eu te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer. Isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. Diferente de outros heróis, Hancock não é exatamente a figura idealizada de bondade. Ele é rude, desleixado e muitas vezes destrutivo em suas intervenções para salvar o dia. O filme é Hancock, alerta de spoilers a seguir. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rey, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray hey Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rey para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rey, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray hey Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rey para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rey, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei Imbrey, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei, e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray hey Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rey para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rey, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray hey Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva rey Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei hey Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Ray Imbray, um relações públicas interpretado por Jason Bateman, e em agradecimento, Ray decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva rey Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rei para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rei, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis. Hancock é um filme de super-herói lançado em 2008, dirigido por Peter Berg e estrelado por Will Smith no papel principal. A trama se desenrola quando Hancock salva Rei hey Imbray, um Relações Públicas interpretado por Jason Bateman, e, em agradecimento, Rei hey decide ajudar Hancock a melhorar sua imagem pública. No entanto, enquanto Hancock tenta se ajustar a uma nova imagem de herói mais convencional, segredos de seu passado misterioso começam a surgir. O filme explora a dinâmica entre Hancock, rei e a esposa de rei, Mary, interpretada por Charlize Theron. À medida que a história se desenrola, revelações surpreendentes sobre a origem e os poderes de Hancock vêm à tona, adicionando uma camada de complexidade à narrativa. A abordagem única do filme ao gênero de super-heróis inclui elementos de comédia, ação e drama. A transformação de Hancock de um anti-herói desinteressado para um defensor mais tradicional da justiça é um tema central, proporcionando uma jornada de redenção e autodescoberta para o personagem. Hancock o recebeu críticas mistas, mas foi elogiado pela performance de Will Smith e pela abordagem inovadora do gênero de super-heróis. O filme oferece uma perspectiva diferente sobre o que significa ser um herói e como a percepção pública pode moldar a identidade de um personagem superpoderoso. À medida que Hancock tenta se ajustar à sua nova imagem e aceitar a ajuda de Rey para melhorar sua relação com o público, eventos inesperados começam a se desenrolar. A presença de Mary, a esposa de Rey, assume um papel mais proeminente, revelando uma conexão surpreendente com Hancock e seu passado enigmático. Conforme a história se aprofunda, descobrimos que Hancock e Mary têm uma ligação única e complicada que transcende a compreensão convencional. A revelação desses laços complexos adiciona uma dimensão emocional ao filme, explorando temas de solidão, identidade e a busca por pertencimento. A ação intensa e os efeitos visuais impressionantes são elementos marcantes de Hancock. As cenas de combate e os feitos sobre-humanos de Hancock são apresentados com estilo e energia, proporcionando momentos emocionantes para os fãs de filmes de super-heróis. O filme aborda questões mais profundas sobre a natureza da responsabilidade e do sacrifício que vem com o poder. Hancock é forçado a confrontar suas próprias escolhas e enfrentar as consequências de seus atos, levando a uma conclusão impactante e cheia de reviravoltas. Hancock é uma experiência cinematográfica que mistura elementos de humor, ação e drama, oferecendo uma visão única do universo dos super-heróis. A performance carismática de Will Smith, combinada com a dinâmica intrigante entre os personagens, contribui para um filme que transcende as expectativas tradicionais do gênero. No final, O Hancock não é apenas sobre superpoderes e façanhas sobre humanas, mas também sobre a jornada de autodescoberta e redenção de um herói imperfeito. O filme destaca a humanidade por trás da figura superpoderosa e oferece uma abordagem refrescante, por vezes, comovente ao gênero de super-heróis.